Queridos irmãos, eu quero deixar um texto para sua meditação, para o seu elenco espiritual, que está inserido no livro de Deuteronômio, capítulo 20. A epígrafe ao texto diz assim: as leis de guerra. O primeiro versículo diz assim: quando saíres à peleja contra teus inimigos, e vires cavalos e carros, povo maior numeroso do que tu, deles não terás temor, pois o Senhor teu Deus, que te tirou da terra do Egito, está contigo. E será que quando vos achegardes à peleja, o sacerdote se adiantará e falará ao povo? E dir-lhe-á: ouve, ó Israel, hoje vos achegardes à peleja contra os vossos inimigos, que não se amoleça o vosso coração, não temais, não tremais, nem vos aterrorizeis diante deles, pois o Senhor vosso Deus é o que vai convosco a pelejar contra os vossos inimigos para salvar-vos. Louvado seja o nome do Senhor. Queridos irmãos, quem é que aqui nunca ouviu a história do líder Moisés, o homem que esteve face a face diante do Senhor, conversando com Deus e com forte mão do Todo-Poderoso, liderando este povo, mais de 600 mil pessoas, saindo do Egito para alcançar a terra prometida. Deus ordenou leis, estatutos, Deus ordenou regras para o seu povo. Mas algo me chama a atenção nesse texto de Deuteronômio, capítulo 20, denominado as leis de guerra. Nós vemos aqui, meu irmão, que todo homem, para prestar um serviço militar aqui em nosso país, ele tem que ter os seus 18 anos. Existem alguns pré-requisitos, desde o seu cabelo até a vestimenta que será incorporada, ou será que ele venha usar. Mas nós temos aqui as leis de guerra do povo de Israel. A primeira ordem era que o sacerdote, ele passasse, ele estivesse no meio do povo e falasse com o povo. Eu vejo aqui é muito importante. Por que não o comandante militar, mas sim o sacerdote? Porque o sacerdote era um líder espiritual. Não adiantava ter toda a força nos braços sem uma liderança espiritual. Você precisa de uma liderança espiritual. E Moisés, ele estava dizendo: quando você sair à peleja contra os teus inimigos, pode observar, você vai encontrar carros, você vai encontrar cavalos, talvez eles sejam muito maior em números do que o seu povo, do que o exército que está com você. Mas o Senhor estava dizendo, era uma lei, meu amado irmão, estava dizendo: não tenha medo, não tenha temor diante deles. Sabe o que eu aprendo com isso aqui, meu irmão? A primeira lei é não sofrer por antecipação. Quantas pessoas estão sofrendo sem antes mesmo de ir à guerra? E o Senhor estava dizendo: olha, você pode olhar, você pode contabilizar, você pode chegar a uma conclusão: o inimigo é maior do que eu, ou maior do que o meu exército. Mas o Senhor estava dizendo: olha, eu garanto a vitória para a glória do nome do Senhor. Meu querido irmão, e havia alguns pré-requisitos acerca disso. O Senhor estava dizendo: olha, ouça o que o sacerdote tem a dizer, e os oficiais irão dizer também, os oficiais que estavam no meio do povo. O que esses oficiais diziam? Olha, quem tem uma casa nova, quem acabou de construir uma casa, não consagrou esta casa, você não pode ir à guerra. Uma outra classe de pessoas, pessoas que tinham agora um compromisso com uma mulher, estava noiva, estava para se casar, mas não havia se casado, também não poderia participar da guerra. Existiam alguns pré-requisitos. Ou também, quando alguém plantasse uma vinha, não tivesse logrado esta vinha, não tivesse alimentado dela ainda, não poderia participar da guerra. O que isso quer dizer, pastor? Todos deveriam voltar para casa. O que eu aprendo com esta lição? Quantas pessoas não estão envolvidas no mesmo espírito e no mesmo propósito?
Pode perceber que todos tinham a sua idade, todos eram soldados, mas na verdade dentro do coração, um estava preocupado com a sua casa, outro estava preocupado com o casamento, outro estava preocupado com aquilo que ele estava plantando, ou seja, com seus lucros, com seu bem financeiro. E o Senhor, ele só queria envolvido ali, meu querido irmão e minha irmã, para você que está ouvindo esta mensagem agora, no nome de Jesus, só aqueles que estivessem comprometidos verdadeiramente para guerrear a guerra do Senhor. E o último requisito, para mim, é o primordial. A Bíblia vem dizendo que aquele que estivesse com medo, aquele que fosse medroso, também deveria voltar para casa. Meu querido irmão, não deixa o medo tomar e dominar o seu coração. Pastor, estamos vivendo uma guerra, estamos vivendo, mas o Senhor está dizendo na palavra do Senhor, pode contabilizar, pode ver o teu inimigo, se ele for maior, eu garanto a vitória. Sabe qual a lição que eu aprendo aqui também, meu irmão? E nós podemos fazer uma aplicação pessoal agora. Deus, ele vai na guerra, mas se você for primeiro, o Senhor está dizendo, olha, você vai, que eu garanto a vitória. Não tem como o Senhor garantir a vitória se você não guerrear, meu irmão. O Senhor estava dizendo também, aquele que crê no Senhor, você crê em mim? Então pode ir, mas se você não crê, como que você vai para a guerra, meu amado irmão? Então, meu irmão, esteja junto, esteja firme nesta guerra, nesta peleja para a glória do nome do Senhor. Porque, meu irmão, é tempo de batalha, é tempo de peleja. Mas o Senhor falou para o povo de Israel, você pode ir na guerra, porque eu vou salvar vocês. Então, meu irmão, seja qual for a guerra que você está vivendo, eu quero te dizer, você tem um líder, você tem um pastor, você tem alguém para te ajudar, você tem alguém para te orientar. Então, vence esta guerra em nome de Jesus de Nazaré. Não olhe para trás, seja valente para agora em nome do Senhor. Pastor, aleluia, mas eu estou sendo atingido, a guerra está travada. Mas o Senhor está dizendo, eu sou, aleluia, o general de guerra e vou entrar com você nesta peleja. Então, não esmoreça, meu amado irmão, em nome de Jesus de Nazaré. Isso aqui é uma lei de guerra. O Senhor estava dizendo, está na minha palavra, não volte vazia. Entrou na guerra, eu garanto a vitória. Recebe esta palavra em nome de Jesus e que Deus te abençoe e te guarde em nome de Jesus.